Bem, galerinha, retornando aqui no jogo Dark Souls 3, continuando aí as aventuras dele, Simon Belmonte, esse belo personagem aí, que eu criei esse cosplay do Simonzinho Belmonte. E vamos ter a ajuda dele, galerinha, mestre da espada, galera, mestre da espada aí. Foi um guerreiro que o Simon Belmonte aí encontrou aqui nas andanças do jogo. É isso aí, galerinha. Vamos pro segundo boss do jogo com ele, Simon Belmonte, do jogo Castlevania. Vamos lá, vamos ver o que vai dar, hein, galera. Vamos que vamos. Vambora, vambora, galera. Vamos ver, vamos usar isso aqui. Florzinha verde. Vamos lá. É o Simon Belmonte. É isso aí, galerinha. Lembrando, chinelada no joinha, galera. Quem puder, compartilhe. Quem não for inscrito, se inscreva. Segundo boss do jogo. Vórtice do Vale Boreal. É, gelo contra fogo, vamos ver o que vai dar. É chato, bicho. Não para não, mano. Bichão. Corre, bichão. Morreu com especial, galera. Vamos que vamos, então, continuar aí, galera. Bom, segundo boss morto. Parte pro próximo. O próximo não vai ser com ajuda. Então tem boss que eu vou chamar ajuda, tem outros que eu não vou chamar ajuda. E é isso aí, galerinha. Vamos pro próximo, beleza? E fui pro próximo boss. Fui pro próximo. Dá pra fazer um negócio ali? Não, não dá não. É, podia tentar fazer um negócio ali, né, galera? É, vamos fazer isso. Vamos pro próximo, vamos deixar a cutscene ali. Vamos lá, vamos fazer mais um pedacinho da cutscene, galera. Vamos lá, só para render um pouquinho mais da vídeo. Vamos render um pouquinho mais. Vamos lá. Oba! Ah, é? Então vem. Vem. É, galera, o chicote não é mole não. Vou usar isso aqui. Venha, defesa. Esse defende padeléu. Defende muito. Tá bem
bem que tô usando um anel de proteção aqui, galera. Vamos falar com essa menina. É aqui que a gente vai enfrentar a dançarina, galera, mas não agora. Não agora. Não vou enfrentá-la agora, não. Vamos lá. Só fazer outra cutscene pra gente fechar. Já que tem uma cutscenezinha aqui de boa, pode fechar aí. Pra ficar bem bacana. Sentar aqui. E fazer a cutscene aqui pra ficar legal. Pronto. Eu acho que tem tudo a ver com Castlevania. Bela paisagem. Beleza. Bom, galera, é isso aí. Agora eu paro o vídeo e a gente continua no próximo, boys. Beleza, galerinha? Fui.